Eu não consigo, não a igreja ir, eu não vou no universal, antes eu ia.
Só que eu peço sempre a proteção pra ele e ele é demais. Ele quebra tudo. Eu preciso ver como que tá minha casa destruída. Tudo destruído. Tudo destruído. E a senhora quer a proteção familiar. Porque isso não tá te trazendo paz, né? Não. Só angústia. Só angústia. Agora... Ele tá aqui do lado. Tá do lado aí? Tá. Segura na mão dele aí, por favor. Dá a mão, amor. Segura aí. Segurou na mão dele? Segurei. Diga assim, Senhor Jesus. Senhor Jesus. O mal. Que está. Usando. O meu filho. Ele vai sair. Em nome de Jesus. Sai agora. Olha só, minha amiga, qual é o nome dele? Odete. Deixa eu anotar aqui. Odete. Odécio. É. Vem cá. A senhora pode trazer o Odécio hoje para me apresentar ele do altar para Deus? Ai, pastor, sabe o que, que é? Eu posso ser sincera com o senhor. É que o meu marido, ele fica em cima de mim. Antes eu frequentava aí, ele fala assim para mim. Não, a minha vontade é vir aí. Então, olha... Ele fala assim para mim. Você pode ir em qualquer outra igreja, mas na igreja universal. A minha briga com ele é por isso, sabe? Não, mas aí... Aí esse dia que saiu o negócio lá da televisão, sabe? Das 7 malas de dinheiro? Isso. Não, aí isso eu falei para ele assim, olha, você pode criticar. Você pode falar o que você quiser falar. Só que eu achei a minha salvação foi aí dentro. Exato. Sabe? Eu falei para ele, isso é quem não tem o que fazer, o povo não tem o que fazer. Então ele faz de tudo para querer que a maior universal. E outra? Porque a universal cura. Oh. Ela liberta, ela dá salvação para a pessoa.